Brasil Metaverso, hoje tem a grande honra de receber Flávio França. Ele é CEO e fundador da Media Glass, que é uma startup desenvolvedora de experiências imersivas de AR e VR. Flávio, é um grande prazer receber você aqui hoje no programa Brasil Metaverso. Obrigado, prazer é meu. Flávio, conta pra gente, né? Como é que surgiu a startup, a Media Glass? Qual o trabalho que vocês vêm desenvolvendo? Bom, eu sempre quis empreender, né? Eu tenho minha formação na área de ciência da computação, onde eu me formei na UFRJ, mas eu sempre estive envolvido com o empreendedorismo, participei de empresa júnior, e eu já tive uma outra startup também, que era uma startup de geolocalização, chamava Urbami. Mas eu sempre procurei pesquisar e acompanhar muito o mercado de tecnologia. E aí, quando teve o lançamento do Google Glass pela Google, lá em 2012, eu fiquei fascinado, porque a Google, ela veio com... criou uma espécie de óculos, né, que as pessoas utilizavam, era uma armação em formato de óculos, mas que o usuário poderia conectar ali com aplicativos, conectar à internet, registrar foto e vídeo, e eu achei aquilo muito futurista, achei aquilo o máximo. Então, eu comecei a pesquisar se aqui no Brasil já tinha alguma coisa feita nesse sentido, né? E eu não encontrei nada, não encontrei nenhum projeto no Brasil, isso na época lá de 2013, 2014, não encontrei nenhum projeto no Brasil na área de Google Glass, Smart Glass, realidade aumentada já tinha, realidade virtual já tinha, mas nada com Google Glass. E eu cheguei a pesquisar lá fora, Europa e Estados Unidos ainda tinha poucos. Então, eu vi uma oportunidade para desenvolver, para criar uma empresa, de fato, pioneira em alguma coisa, de fato, inovadora em alguma coisa. Então, eu abri a Media Glass, que em 2014 foi a primeira empresa do Brasil de aplicativos para Google Glass. E depois, infelizmente, o Google Glass foi descontinuado pelo Google, mas aí a gente teve que pivotar e passou a trabalhar com outros devices, com realidade aumentada, com realidade virtual focada no mercado corporativo. Então, mais ou menos essa história da Media Glass. Flávio, incrível o seu trabalho, né? E justamente você vem desenvolvendo trabalhos em grandes empresas como a Petrobras, fazendo tour virtual para grandes empresas também. Explica um pouquinho para a gente sobre esses projetos tão inovadores, né? E tão assim que possibilitam, né, a ajuda como esse da Petrobras, onde nós podemos fazer uma simulação tão real, né? Sim. Bom, a Media Glass ela atua muito no mercado corporativo, né? A gente chama de B2B, que é soluções para empresas. E a gente tem... hoje a gente trabalha muito com empresas de petróleo e gás. Acaba sendo indústria, petróleo e gás, energia, acaba sendo setores que demandam muito essas tecnologias. E a gente faz projetos, dentre eles, tour virtual, o conhecido como Digital Twin, que é você fazer um mapeamento em 3D de um ambiente e criar uma planta digital, um modelo digital que vai espelhar um ambiente físico. E outra coisa que a gente faz muito é treinamentos em realidade virtual. Então, esse exemplo aqui, desse case que está passando, foi um projeto que a gente desenvolveu para a Petrobras, que é um treinamento em realidade virtual, onde a gente criou ali fez um mapeamento de uma plataforma, a gente criou ali um personagem, e esse personagem interage com o usuário ali para explicar o que o usuário tem que fazer. É muito bacana se perceber que em alguns momentos você tem, por exemplo, problemas, né, mecânicos ou algum grande problema que pode ser detectado, né, através do metaverso, por exemplo, otimizando, né, todo um trabalho, todo um processo humano. Né? Exatamente. Como é que você vê essa evolução, né, para sanar problemas específicos? Eu diria que as tecnologias imersivas, ou seja, realidade virtual, realidade aumentada, elas têm diversas aplicabilidades para resolver problemas do cotidiano e problemas do mundo corporativo. Então, uma aplicação imediata que a gente vem na nossa mente é sempre o treinamento. Porque quando a gente pega um óculos como esse, a gente coloca esse óculos no rosto, a gente tem uma imersão.
Então, como a gente está num ambiente completamente imersivo, num ambiente virtual, a gente tem uma possibilidade de fazer uma simulação muito mais precisa, né? Então, a gente coloca aquele usuário com uma curva de aprendizado muito mais acelerada. A gente tem a facilidade de colocar um trabalhador, por exemplo, fazer um treinamento num painel como esse, que é extrema, de alta responsabilidade, porque na prática, se ele cometer algum erro, ele pode até causar uma explosão. Sim. E pode colocar a vida de outras pessoas em risco. Então, é muito importante você ter esse tipo de aplicação, esse tipo de treinamento gamificado e imersivo, porque o colaborador não vai estar submetido ao risco de um ambiente real, de um treinamento, de uma operação real. É uma simulação, né? Uhum. Com um aprendizado, né? Então, exatamente. Otimiza todo. Exatamente. Um aprendizado. Exatamente. Facilitando, então. Exatamente. Como é que você tem visto essa evolução, Flávio? Você que vem aí de uma longa estrada imersiva. Como é que você está vendo, né? Essa evolução, essa história. Uhum. Nesse ponto que estamos agora. Quando eu comecei lá em 2014 nessa área, eu brinco que tudo era mato, né? Porque pouca gente falava de realidade aumentada e realidade virtual. Tinha algumas startups, algumas empresas aqui no Brasil atuando nessa linha, algumas agências, mas ainda era um trabalho muito segmentado e muito pulverizado. Hoje a gente tem no Brasil a XRBR, que é a Associação Brasileira de Empresas de Realidade Aumentada e Realidade Virtual, da qual a Media Glass, minha empresa, faz parte. E hoje a gente tem um trabalho muito mais integrado. As pessoas se conhecem, as pessoas nesse ecossistema, existe um ecossistema, né, de XR, né? Então as pessoas se conhecem e trocam ideias, trocam projetos. Então houve muita evolução nesse sentido de ecossistema também. Eu acho que existe uma evolução natural em tecnologia, em devices, né? É impossível não deixar de mencionar a Meta. O Facebook fez um grande lançamento mudando o nome para Meta e começou-se a falar muito de metaverso a partir daí. Sim. E eu acho que as tecnologias de realidade virtual, elas cresceram muito, principalmente a partir dessa hype do metaverso, né? Sim. Então, hoje a gente não fala simplesmente de um device com câmera, mas a gente tem praticamente um hardware muito complexo aqui, com um sistema operacional Android. Então, aqui, por exemplo, eu tenho um óculos, que ele é um smart glass, é um óculos inteligente. Então, ele é uma armação de óculos que pode equipar com óculos de segurança industrial, mas que ele é basicamente tem o mesmo poder que um celular, praticamente. Ele tem memória RAM, ele tem sistema operacional Android, você pode instalar aplicativos. Então, nesse sentido, o hardware evoluiu muito. Agora a gente tem um novo lançamento recente, que é o da Apple, né? O Apple Vision Pro, que basicamente eles até tentaram fugir um pouco do conceito de metaverso, de realidade aumentada, realidade virtual, apesar de estar trafegando ali no ambiente do XR, eles chamam de computação espacial, né? Eles até... É um nome um pouco aprimorado, exatamente, né? Porque ele tem a funcionalidade também de telefonar, né? De bater papo, exatamente, talvez fazer reuniões, né, Flávio? Então, eu acho que a gente tem que observar o que vão ser os novos caminhos desse mercado de XR, principalmente a partir desse lançamento da Apple, né? Eu acredito que quando a Apple entra no mercado, qualquer mercado de tecnologia, ela acaba criando alguma disrupção e inovando, né? O mercado vai para uma linha interessante. Vai para uma nova era. Então, vamos olhar um pouquinho, né? O que está sendo feito aí agora? É um treinamento também, né, Flávio? Sim, isso é uma aplicação que nós desenvolvemos, uma aplicação de treinamento, que é um treinamento para fazer um reparo de cabeamento de postes de iluminação pública. Então você repara que tem um trabalhador aqui com óculos de realidade virtual executando esse treinamento e tem uma narradora, uma locução explicando o que ele tem que fazer.
E essa narradora fala, agora você vai vestir os equipamentos de proteção individual que são necessários para executar essa operação. Então ele está pegando ali, ó, ele está pegando ali com a mão, ele está com controles ali, ele está puxando como se estivesse vestindo. E ali ele está executando esse procedimento. Então, muito bacana. Está vestindo os equipamentos de proteção individual. E aí, como eu falei, ele está executando esse treinamento sem estar submetido ao risco. Aí depois ele vai subir ali no caminhão, isso configura trabalho em altura. Então é um risco para o trabalhador, é um risco para a vida do trabalhador. Só que aí ele está no ambiente controlado, está numa sala com óculos de realidade virtual, sem estar exposto a esse risco. E o tour virtual, tanto a comercialização quanto o próprio consumidor, tem então uma visão ampla, né? Do lugar, do que ele vai comprar e consumir, né? Como você fez ali da Blue Man, exatamente. Dentro da loja, da Monte Carlo com as joias. Exatamente. Então o consumidor ele já pode escolher, comprar, visualizar exatamente. De maneira muito real, né? Sim. Fala um pouquinho pra gente. Tem uma história bem bacana, porque em 2019 a gente participou de um programa de aceleração, foi na fábrica de startups, que era um programa de aceleração para uma empresa de shoppings. E na época eu criei um produto que era a ideia de ser um marketplace em realidade virtual, que era aquele conceito ali que apareceu, onde o usuário está navegando numa loja e ele compra os produtos ali diretamente, aquilo vai integrado com e-commerce. Então era a ideia de passar a experiência, exatamente isso aí. A ideia dele passar a experiência do e-commerce para uma simulação como se ele estivesse na própria loja, numa loja física ali. Isso foi em 2019, antes da pandemia. Eu acho que eu já estava vislumbrando alguma coisa aí, porque no ano seguinte veio a pandemia e esse produto passou a fazer muito mais sentido. Pois é, as compras online, elas têm crescido assim absurdamente, né? Não só pelo preço, mas como pela variedade. Você tem como comparar, sem ficar andando por todas as ruas de um shopping, ou enfim, na sua casa, né? A comodidade é incrível. E os preços também, eles têm feito uma diferença, né? Então, e assim, olha, às vezes você tem é muito interessante, muito real, né? É muito bacana, né? É incrível. Esse tour você faz de que maneira? Como é que ele é feito? Nós utilizamos uma câmera 3D que a gente leva até o ambiente para fazer esse escaneamento. Esse tipo de tecnologia, a gente já aplicou em vários ambientes. Pode aplicar em qualquer coisa. A gente já aplicou desde loja até hospitais. No samba do carnaval. Exatamente. Estádio de futebol, planta de industrial, até plataforma de petróleo a gente já mapeou. Acho que vai aparecer um vídeo aí sobre isso também. Então é uma tecnologia que é muito versátil. Ela pode ser aplicada em qualquer indústria, qualquer segmento, né? A gente leva uma câmera 3D para o ambiente, faz o escaneamento, aí a plataforma de petróleo. A gente faz o escaneamento desse ambiente com essa câmera 3D, essa câmera gira em torno de um tripé, e ela capta as imagens aí. Então, ela cria uma foto 360, depois a gente faz o processamento desse modelo, que é juntar tudo isso aí e criar um modelo 3D que o usuário possa navegar, que a gente chama de tour virtual, né? Muito bacana, Flávio. Quer dizer, esse daí é o projeto, né? Isso aí é uma plataforma, né? É um navio-sonda, uma sonda de perfuração de poços de petróleo. E como é um ambiente muito grande, muito complexo, a gente segmenta ele em vários modelos, né? Então, esses aí são acho que 18 modelos para criar esse ambiente dessa embarcação. Para o pessoal de casa, né, que ainda não sabe muito bem essa diferença. Qual a diferença entre realidade virtual e realidade aumentada? Isso daí é uma pergunta interessante, né? É sempre uma das primeiras perguntas que a gente responde quando a gente fala de XR. A grande diferença, se eu pudesse resumir uma palavra, é a palavra imersão.
Então, o que acontece? Na realidade aumentada, eu não tenho a imersão. A realidade aumentada é quando eu pego o meu celular ou pego um óculos como esse, eu aponto para um determinado local e eu continuo visualizando, eu estou vendo você, estou vendo ali o nosso amigo que tá, O nosso amigo Thiago. Thiago, eu estou vendo todo mundo aqui no meu, na minha realidade. Só que eu estou vendo um objeto a mais. Então eu estou aumentando a minha realidade, isso é a realidade aumentada. Ficou muito popularizada com aquele jogo do Pokémon, que as pessoas pegavam o celular, colocavam abriam ele abria a câmera e aparecia um Pokémon ali, mas você continua vendo o seu sofá, você continua vendo ali todo o ambiente, né? Filtro de Instagram acaba sendo Agora, os cardápios, né? O pessoal os não está cardápios de gostando muito de ter restaurante. que chegar no restaurante e apontar o celular, né? No QR Acaba sendo Code. uma aplicabilidade de realidade aumentada. Já a realidade virtual, não. A realidade virtual você tem imersão. Então você bota um óculos e você esquece que você está no mundo real. É transportado. Você vê o mundo totalmente virtual ali. Você não está enxergando mais nada do mundo físico, né? Você está num mundo completamente virtual. Então, Então são essa é a diferença. diferenças bem caracterizadas para o pessoal entender, né? Essa Exatamente. diferença, né, E ainda Flávio? tem uma que pouca gente conhece, que é a realidade mista. Ah, fala um pouquinho para a gente sobre a realidade A mista. realidade mista é como você mesclasse o conceito da realidade aumentada com o conceito da realidade virtual. Ou seja, você tem uma imersão, mas você continua vendo o seu mundo físico e esse mundo virtual, essa camada virtual, ela interage com o mundo físico. Então é como se você colocasse um óculos aqui, transparente, e você está vendo aqui uma holografia, está vendo um personagem pulando em cima da mesa. É como você está vendo uma janela ali na parede. Então é esse mundo misturado, por isso que é mista, né? Do virtual misturando com o físico. Maravilhoso. O Flávio, ele ganhou até um prêmio agora, né, Flávio? Conta pra gente sobre o prêmio que você acabou de ganhar. Como eu falei, eu tenho uma startup, a Media Glass, e a Media Glass foi premiada 4 vezes no prêmio 100 Open Startups, no ranking 100 Open Startups. É o maior ranking de startups do Brasil. E a gente ficou na terceira posição, na top 3, na categoria de ARVR, de todas as startups do Brasil. Então foi um prêmio bem relevante. Gente, é tão incrível esse mundo que no próximo programa nós vamos receber o Flávio novamente para aprofundar essa conversa, né? Agora nós vamos ficar por dentro das últimas notícias da semana com Vladimir Arustamov no MetaTrace Show. E semana que vem o Brasil Metaverso volta com mais notícias do mundo digital para vocês. Até lá. Muito obrigada, Flávio. Nada, eu que agradeço. Trace Podcast. Fala pessoal, Vladimir Arustamov aqui, chefe de desenvolvimento da MetaTrace e co-apresentador do programa Brasil Metaverso. Nesse episódio, como sempre, eu vou falar sobre as últimas notícias sobre criptomoedas, metaversos, NFTs, GameFi, sobre startups, TI e tudo mais, pessoal. Vamos nessa. Pavel Durov apresenta o Telegram para o Apple Vision Pro. Nas últimas notícias, o Telegram está emergindo na vanguarda das inovações tecnológicas, tornando-se a primeira empresa a anunciar um aplicativo para o futuro headset de realidade aumentada da Apple. Este é um evento significativo no mundo da tecnologia, já que o Telegram, conhecido por suas versões para iOS, macOS, Android e Windows, agora está expandindo seus horizontes. Em breve, os usuários poderão interagir com o popular mensageiro através do Apple Vision Pro. O CEO do Telegram, Pavel Durov, demonstrou em seu vídeo recente o novo aplicativo VisionOS, que promete uma interface de usuário revolucionária. O aplicativo será exibido diante dos olhos do usuário em uma interface quase transparente, com um painel lateral para acessar chats, contatos e configurações. É um dos eventos mais aguardados do mundo da tecnologia, que abre as portas para uma nova era na categoria de aplicativos de mensagens.
OpenAI interrompe venda de novas assinaturas do Chat GPT Plus, devido à falta de capacidade. O CEO, Sam Altman, anunciou a suspensão temporária das vendas de novas assinaturas do Chat GPT Plus. Esta decisão foi tomada em resposta a um interesse avassalador no serviço, superando as capacidades computacionais da empresa. Sam Altman expressou pesar por isso, enfatizando que a prioridade da OpenAI é garantir um serviço de alta qualidade para os usuários existentes. Para aqueles ainda interessados na assinatura do Chat GPT Plus, há uma opção de se registrar para o recebimento de notificações. Uma vez que a assinatura esteja disponível novamente, os usuários registrados serão informados. Esta decisão reflete o crescente interesse em inteligência artificial e o impacto duradouro do Chat GPT no mundo digital. Na China, foi criado um robô para produzir oxigênio em Marte. Um experimento recente destacou as habilidades únicas de um robô com inteligência artificial na análise de meteoritos marcianos. Além disso, o robô identificou com sucesso substâncias químicas capazes de gerar oxigênio no planeta vermelho sem intervenção humana. O objetivo do robô químico é explorar métodos de criar novos compostos químicos a partir dos recursos naturais de Marte. Ele foi encarregado de produzir oxigênio a partir da água, utilizando somente solo marciano. Empregando poderosos lasers e analisando inúmeras fórmulas químicas, mais de 3,7 milhões de variantes, o robô identificou com sucesso uma combinação eficaz de elementos para catalisar a produção de oxigênio. Segundo Jiang, esse desenvolvimento apresenta grandes perspectivas para missões a Marte, incluindo a criação de fábricas de oxigênio no planeta utilizando robôs químicos equipados com IA. Essa inovação promete melhorar as condições para estadias humanas prolongadas em Marte. Microsoft cria Xbox de chocolate no lançamento do filme Wonka. O Xbox, em colaboração com a Warner Bros. Pictures, introduziu uma promoção única relacionada ao próximo lançamento do filme Wonka, estrelado por Timothée Chalamet. Esse filme serve como prelúdio do clássico adorado A Fantástica Fábrica de Chocolate, com estreia em 14 de dezembro. Vale ressaltar que essa edição especial do console não estará disponível para compra nas lojas. Em vez disso, os fãs podem ganhá-lo junto com outros prêmios únicos participando de um concurso. A lista de prêmios inclui um Xbox Series X projetado ao estilo Wonka, com uma sobreposição de tela imitando a vitrine da loja do filme, um controle comestível e uma caixa exclusiva de chocolates. Para participar, os interessados devem retuitar a mensagem correspondente na página oficial do Xbox no Twitter, de 13 de novembro a 14 de dezembro. A promoção está disponível em quase todos os países, sendo uma chance única de se tornar o dono de um prêmio especial. Rede social de Donald Trump, a Truth Social, anuncia prejuízos. A rede Truth Social, fundada por Donald Trump, se tornou tema de discussão após a divulgação de relatórios financeiros internos. Desde o lançamento, em 2022, esse projeto gerou 3,7 milhões em receitas, mas incorreu em perdas significativas de US$73 milhões. Essa foi a primeira vez que as métricas financeiras internas do Trump Media e Technology Group foram divulgadas publicamente. Os números ilustram claramente os desafios financeiros enfrentados pelo novo participante no mercado de mídias sociais. Tesla proíbe revenda do Cybertruck por um ano após a compra ou uma multa de US$50 mil. A Tesla chamou atenção com a sua nova disposição no contrato de compra do seu aguardado veículo, o Cybertruck. De acordo com a cláusula, os compradores não têm permissão para vender seu carro no primeiro ano de propriedade sem permissão explícita do fabricante. Em caso de violação dessa condição, a Tesla pode tomar medidas legais, incluindo exigir uma multa de US$50 mil ou o valor de revenda, dependendo de qual valor for maior. No entanto, apenas dois dias após o anúncio dessa condição e o surgimento de protestos públicos, a Tesla reverteu sua decisão. A empresa não forneceu explicações específicas sobre os motivos dessas mudanças, deixando as questões do futuro dessas condições em aberto. MetaTrace lança grande atualização para sua plataforma web. Vamos aos detalhes. Adicionamos loot boxes, as famosas caixas onde você pode ganhar recompensas valiosas, como tokens e NFTs exclusivos.
O USDT agora está disponível na sua Trace Wallet. Agora você pode trocar o USDT por TRC diretamente na nossa carteira. Isso torna o processo de compra e uso de TRC ainda mais fácil e conveniente. A MetaTrace integrou a MoonPay, permitindo que você compre criptomoedas diretamente com o seu cartão bancário. Isso torna a entrada no mundo da MetaTrace mais fácil do que nunca. Por último, o nosso site agora está disponível em novos idiomas, tornando a MetaTrace acessível a um número ainda maior de jogadores em todo o mundo. Memecoin Grok alcança alta de mais de 1000%. Elon Musk, o renomado empresário por trás da startup xAI, anunciou em 5 de novembro o lançamento de um novo projeto chamado Grok. Esta IA, inspirada na obra cult, O Guia do Mochileiro das Galáxias, é projetada não apenas para responder perguntas, mas também para sugerir quais perguntas valem a pena ser feitas. Um passo significativo foi o lançamento de um token meme chamado Grok, que foi lançado em 7 de novembro, apenas 2 dias após o anúncio do Grok. Após isso, o preço do token atingiu um pico de 0,023 dólares. Com um volume total de negociação de aproximadamente 112,12 milhões de dólares desde a data de sua criação. Disney lançará plataforma com personagens da Disney, Pixar e Star Wars como NFTs. A Disney deu um grande passo assinando um acordo com o renomado desenvolvedor de blockchain Dapper Labs. A colaboração resultará na criação da nova plataforma Disney Pinnacle, que se concentrará na emissão de NFTs representando famosos personagens de desenhos animados da Disney e Pixar, bem como heróis e vilões do universo Star Wars. A Disney Pinnacle será alimentada pela blockchain Flow, de camada 1, desenvolvido pela Dapper Labs. A plataforma oferecerá aos usuários a oportunidade de colecionar pins digitais com seus personagens favoritos. A Disney Pinnacle está programada para ser lançada este ano e estará disponível para download na App Store para iOS e no Google Play para usuários de Android. CEO da Tether, Paolo Arduino, anuncia uma mudança significativa nos métodos de pagamento aceitos na Argentina. Segundo ele, empresas locais na Argentina cada vez mais optam por utilizar Bitcoin e a stablecoin USDT para transações. Em Buenos Aires, residentes e turistas agora têm a oportunidade de pagar por compras de mercado em Bitcoin, dólares americanos, USDT e, claro, o peso local. Isso é notável no mercado central de Buenos Aires, um dos maiores fornecedores de frutas e legumes da América Latina, onde agora é possível comprar produtos lácteos com a stablecoin USDT. A mudança para moedas digitais é possibilitada por uma parceria entre a emissora de stablecoin Tether e a plataforma CryptoMarket. A colaboração promete reduzir custos intermediários e oferecer pagamentos estáveis atrelados ao dólar americano, tornando as transações menos suscetíveis a flutuações de mercado. É um divisor de águas no desenvolvimento de tecnologias financeiras na região. Uniswap lança aplicativo para Android. Um recurso do novo aplicativo é a capacidade de trocar criptomoedas diretamente, através de uma exchange descentralizada, eliminando a necessidade de instalar extensões de navegador adicionais. Isso simplifica muito o processo de troca e gerenciamento de ativos de criptomoedas para usuários. Como observado por Calil Capuoso, da Uniswap, o aplicativo suporta vários idiomas, como inglês, espanhol, japonês, português, francês e chinês. Isso torna o aplicativo acessível a um público internacional. É possível visualizar o valor das criptomoedas em sua moeda local, facilitando a compreensão e o gerenciamento das finanças. Isso ressalta o compromisso com a inovação e a melhoria da experiência do usuário com criptomoedas. Obrigado por terem assistido a mais essa edição. Siga a gente nas redes sociais da MetaTrace para não perder atualizações importantes sobre o nosso projeto e para não perder o lançamento iminente do nosso jogo. A gente se vê na semana que vem. Fui nessa!